Olá pessoal, estou aqui numa mesa de nine ball, porém com as bolas diferentes. Por quê? Porque eu vou fazer aqui 112 pontos, que é a tacada máxima na regra brasileiras. Bolas 52,4 com taco de madeira ash. Dou uma puxadinha e preparo a bola vermelha. Preta volta aqui, sempre ela vai voltar aqui. Agora tem que encaçapar duas vezes a bola preta e preparar a bola 2. Uma já foi. Ah, por favor, né? Errar uma bola dessa, mas... vou continuar, não vamos cortar esse vídeo, que o pessoal tem que entender que não é fácil. Ah, as pessoas vão pensar que estou fazendo por querer. Olá pessoal, vou fazer 112 pontos aqui na regra brasileira com as bolas de 52,4 na mesa de nine ball. Tacada máxima. Encaçapa a primeira bola preta, ela volta aqui. Depois da bola 1, duas vezes a bola preta. O 2, duas vezes a bola preta. O 3, duas vezes a bola preta. O 4, duas vezes a bola preta. O 5, duas vezes a bola preta. Que totaliza 112 pontos. Meu Deus, ficou de reta. E agora, meninas? Olha lá. Arruma, pega a bola certa, mano. Que eu vou fazer uma limpeza de pele. Mais fácil do que na mesa normal de 3x10, moço? Bem mais fácil. Em qualquer lugar, ligeiro. É isso aí, pessoal. Tava com pressa aqui. 112 pontos é o máximo na regra brasileira. Fiz na mesa de nine ball. E tchau, tchau. Foi bom porque foi ligeiro, Vinícius. Entendeu? Soltar essa seta ali já. Tenho que acertar o 8. Olha lá, ó. Já dei um sinuca no meu adversário, mas eu tô ensinando você fazer de perto.
Às vezes você tá lá no final da mesa e você tem que fazer esse tipo de tacada. Às vezes você tá lá no final da mesa e você tem que fazer esse tipo de tacada. Ó, isso que eu tô falando. Nossa! Perfeita tacada do Noel Snooker, rapaz! Vai, Noel Snooker, no caralho!